A minha sogra é Guarani, conhece muito de ervas medicinais, então quando ela chegou na terra, ela foi conheceu várias ervas, né? Tudo para ela ali era chá. Então a gente disse, bom, então vamos trabalhar com o que já tem na terra. Na verdade, assim, a maioria das nossas plantas estão sendo patenteadas, né? Se tu vai no exterior, que são o que mais nos vende remédio, né? Alemanha, Estados Unidos, 60% da população lá se trata com fitoterapia. Né? Hoje o que eu estou fazendo aqui é ilegal. Eu chegar e trazer uma tansagem aqui e dizer que ela é anti-inflamatória é ilegal na lei. Se não desconstruirmos a urbis, nós não vamos construir um Brasil sadio. Nós temos de deslocar pessoas da cidade para o campo com ordem, progresso, perspectivas, divergências, discordâncias, um pouco de anarquia, ideias borbulhando para que se possa desconstruir o que está mal feito e construir bem feito o que precisa ser consertado, que é o campo brasileiro, que está altamente contaminado, entregue à monocultura da soja, a do milho, de cereais, de arroz. Porque nós aqui somos vegans. O vegan é o vegetariano estrito, que a gente chama. É o que não come nada de origem animal, nem carne, nem leite, nem ovo, nem mel, nem usa, procura não usar nada, né? Porque ser vegan 100% é impossível. Daí que a gente vê como a nossa sociedade está calcada na exploração dos animais. Para criar gado confinado, você precisa de 7 kg de cereais para gerar 1 kg de carne. Então é um desperdício imenso que o planeta não suporta. Num mundo futuro de 8 a 14 bilhões de pessoas, não haverá condições de suprir, se formos seguir uma dieta americana, né? Que é essa dieta centrada na carne mesmo. Então, E sempre me chamou a atenção a cura através do alimento, né? Porque nós apresentamos um desenho. Vai te motivar os 5 sentidos. Primeiro, o visual. Depois, o aroma você sente quando você chega perto. Depois você vai sentir o sabor. E nesse movimento de sentir o sabor, quando ele chegar aqui dentro, já está acontecendo uma festa. E aí essa festa vai dar o quê? Uma felicidade para você, que essa felicidade interna vai te chamar a felicidade externa. Eu gasto R$25 de alimento para mim durante uma semana. Eu fico muito nutrido. E tem essa loucura, né, da matar a fome das pessoas. Está aqui. Permacultura é um conjunto de sistemas que permitem viver em harmonia com a natureza, onde toda a produção humana ela se baseia em que ele não tire nada da natureza que ele não possa devolver. Se você vai pensar em alimentação, se você vai pensar em gestão política, social, vai buscar sistemas que permitem a inclusão e não a exclusão. Eu trabalho com o conceito de permacultura além da ideia do manejo sustentável dos recursos naturais. Permacultura para mim é mais do que isso. Permacultura é a gestão da sociedade também, a gestão do conhecimento, a gestão de toda a teia cultural, né, que permeia o nosso desenvolvimento, a nossa relação com o universo. O fórum, são vários ambientes, de várias pessoas que muitas vezes nunca se viram, que estão falando da mesma coisa, no fundo, estão falando da mesma coisa, que é despertar, acordar para um novo tempo, né, só que de formas diferentes. Isso é o tempo, porque para nós o tempo não é dinheiro, o tempo é arte. O que os xamãs da nossa época são os artistas. Eu vou sair desse marasmo, eu vou morar no matagal. E Antônio Machado a ti, caminante, no hay camino, el camino se hace al andar. Vive la solidarité entre les nations. Vive la liberté
e le bonheur des peuples. Os caminhos da paz são tortuosos e pedregosos, mas nós não temos medo, temos esperança que a paz pode ser construída. Se queres a paz, prepare a paz. Não precisamos de bilhões de dólares para construir a máquina de morte, mas podemos reordenar esse dinheiro para propiciar vida, expandir a vida, dar futuro à vida. No lugar da competição, colocar a cooperação. No lugar do medo, colocar o cuidado. No lugar da solidão de quem sofre, colocar aquele que se verga e mostra compaixão. Sofre com ele, anda com ele, o levanta do chão. Cada um fazer a sua revolução molecular, começando não do peito para a frente, mas das costas para a frente, envolvendo-se nessa política da paz. Para que acabemos com as guerras. Para que acabemos com